E agora eu vou falar do handebol da quarta Copa GHC que será aberta hoje em nossa capital lá no centro de treinamento de GHC com quatro estados Piauí Ceará Maranhão e Pará cerca de 400 atletas essa competição que mexe com o esporte federado do Piauí o desporto eu posso dizer assim o desporto piauiense e é uma realização é, da BIS entretenimento é, do governo do estado através da Corjuve e enfim vai ser um mega evento que é evento oficial da Federação Piaudiense de Handebol quem está comigo para falar sobre esse evento quem Juliano Ramos o cara para falar com o Juliano tem que fazer assim ó é porque esse cara aqui ele é adorado por quem faz é, a crônica esportiva do nosso estado os jornalistas do meio esportivo porque ele faz com amor, ele faz com carinho. E tem esse conceito aí de é, um cara que chegou à seleção brasileira através de ter plantado um projeto lá mesmo, lá mesmo, onde ele colocou o GHC, que é o centro de treinamento. Grana do bolso, e hoje está aí o resultado. Realizando eventos, técnico da seleção brasileira e um monte de realizações. Estou mentindo, Juliano Ramos. É... Ou estou exagerando. <laughs> Isso. não na <laughs> verdade é, boa tarde a todos que estão assistindo aqui a TV cidade verde só agradecer a TV cidade verde no, no seu nome por estar abrindo aqui é, as portas para poder divulgar o handebol do estado do Piauí quero agradecer aqui meus amigos Gilcimar e Júnior Macedo é, da que trabalha na bis né ao governo do estado através da conjuve com o Everton né, o coordenador, agradecer esse pessoal que está movimentando o esporte piauiense. Já tivemos uma grande Copa realizada por, por essas entidades. Foi a Copa Norte, né? Copa Nordeste, onde é. nós conseguimos ser campeão e ir para o brasileiro, que chegamos agora em terceiro lugar do Brasil. Então, só agradecer essas três, essas três pessoas né, que estão movimentando o esporte piauiense. E hoje vai começar nossa grande Copa. O que vai ser esse evento hoje, Juliano? Hoje vai ser um, um mega evento, né? Estamos com 20 equipes desses quatro estados que você mencionou. Quer dizer, cada estado traz o quê? Quatro ou cinco clubes, né? Exatamente, quatro, mais ou menos por aí, quatro, cinco clubes, hum. né? E vamos estar realizando em dois, em duas praças esportivas, lá no Vale do Gavião, Estação Cidadania e no CT de GHC. 24 horas de handball, né, 24 horas de movimentação o tempo todo, chegando às finais no domingo. Então é um, vai ser um grande evento, é, o maior né, da região Norte Nordeste. Estamos aqui tentando de organizar da melhor forma possível para o ano que vem bater esse recorde. São várias categorias, né? Exato, são várias categorias. Quais são? É Mais 30, mais 40 e mais 45. Bom, você falou mais 30, mais 40 e mais 45. E o Juliano tá nesse contexto aí? Agora o Juliano hoje vai ser Juliano Atleta. Juliano Atleta. Vai é, deixar um pouco de Juliano Técnico. Qual é a posição? Armador Central. Armador Central, Juliano Ramos. Ele já foi atleta no passado, né? Agora é ex-atleta. Não, jogar. não. Ah, Atleta? Não? Ainda? Sim. Vamos jogar uma competição, não sou ex-atleta. Não, mas eu digo assim, você foi <laughs> na base, né? É. Na base. Hoje é, hoje é ex-atleta, é master. É né? master. Pronto, é isso que eu quis dizer. Ah, tá. Leve deve amar, não. Ah, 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 tá certo. Então. então hoje você... E o Piauí, tem chance de ganhar? Temos chance. Vem vai... muitos times bons. Ceará, Pará, Maranhão, muitos times bons para essa disputa. Mas o Piauí sempre tá lá. Sempre na luta, Inclusive Master, sempre na luta pelos, pelos melhores locais, melhores posições. Agora, as delegações já estão chegando, já, já chegando. chegaram? Algumas chegaram e outras estão chegando, né? Que a partir das 15 horas, com a abertura, e aí depois jogos, né? Então estão todos chegando para fazer um mega evento. É, o, o, o que é que pode ficar desse evento aqui em Teresina? O que, é que esse evento traz para Teresina? Financeiramente, né? Tem a... de hoteleira né? de hoteleira é, alimentação né? compras uhum. né? e o principal de tudo a promoção da saúde né? você está promovendo a saúde para 400 pessoas saúde é, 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 lazer né? felicidade então não existe, né? não existe nada melhor do que você estar tá, é, promovendo a saúde para 400 pessoas e, e famílias Tá certo. Juliano, obrigado pela participação conosco aqui no Cidade Verde Esporte. Boa sorte nesse evento. Obrigado. Mais tarde estarei lá, a partir tá aguardando. de três e 3 me... três... horas a concentração, o evento vai ser aberto às quatro horas, né? Exatamente. É isso aí. Aguardando todos lá no, no CTJHC para essa grande abertura. Tá... tá certo. Valeu, Juliano Ramos!